Da, filmam. Tu ești mai sau min? Davai, davai. A travagem dela com carga. Sim, sim, a gente é, parece, mas também sabes que tem muita velocidade. Pois, com muita velocidade é preciso. E é fedido também. Eu a vir aqui e travar à vontade. Yeah, yeah. Tipo, um gajo vai dar uma volta assim devagar e trava e pá, instala não, porque estás só. Agora, se tu vieres a puxar agora, tipo, e travas só assim, e travas aqui, não tem travagem nenhuma. Não, oh, tem travagem, não é? Ah, tem, claro, mas foda-se. É óbvio que. É outra vez? É. Veja aqui o nudo, tá? Yeah, yeah, queres para? E o gajo para acelerar tem que ser assim, mas é devagarinho. A moto azul. Disse? A moto azul. Espera aí, espera aí. Está a gravar ainda, está a gravar. Espera aí.